Buenas, gurizada! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo dos Manos da Pescaria. E hoje nós estamos aqui no Rio Caí, depois de 6 meses esperando uma boa chuva, uma boa sujada no rio. Hoje aquela sujada deu, semana a chuva deu também. E nós estamos vindo aqui para tentar uma pescaria. Estamos chegando aí na beira do rio agora. Hoje está eu, a Odi, o Vando e o Jair. Daqui a pouco eu mostro eles para vocês. E vou pedir para você, deixa o like, se inscreve, compartilha. Todo aquele esquema que você já sabe aí no canal. Certo, gurizada? Olha lá na frente o Vando e o Jair pescando. Lá. Vamos ver se vocês vão pegar alguma coisa aí. Vamos ver se nós vamos pegar alguma coisa, né? Gurizada, segue acompanhando aí esse início de vídeo. Daqui a pouco eu falo mais um pouco para vocês. Olha aí, Eu vou deixar gurizada, ó. aqui de novo. Eu ia hoje, tinha ido no mercado. Jair e o Vando ficaram aí. Voltemos, ó. Tinha um pintadinho engatado na varinha aqui, ó. Pequenininho esse. Mas vamos oferecer para os nossos amigos lá da lavagem JR, lá no Riço, o Júnior, a Isabelle e o Lucas. Então, dele que dele lá, oferecer esse pintadinho aí para eles e. Isso aí, gurizada, ó. Pega mais. Daqui a pouco eu vou mandar um abraço aí para um pessoal que eu estou devendo. Hoje tem bastante abraço. Se não sair peixe, vai sair abraço. Gurizada, como eu falei antes, ó, tá o Vando ali hoje, de cócora. Tá, oh, ai, hoje ele não veio cagar no rio ainda. Não, hoje É, não. Eu não ainda fiz não, papel. ainda não. Mas tem uma cega. É, tá o Jair e a Odi. E eu que vos falo mais bonito do YouTube. É. Hoje nós viemos aqui, como eu falei para vocês, deu uma boa chuva essa semana, depois de 6 meses, numa seca violenta. Esperamos que a chuva volte mais dias, né? Olha aí, o rio tá no capricho, a água tá no capricho para pegar Jundiaí pintados. Pintados não bateram ainda, Jundiaí muito menos. E vamos ver, nós vamos ficar de noite, vamos fazer uma janta aqui hoje. E se não der peixe, eu vou mostrar um pouquinho aí para vocês essa nossa diversão, nosso passatempo aí, a esperança que dê peixe, né? A gente vem pescar querendo que dê peixe. Mas estamos aí na beira do rio. Cuidado, segue acompanhando e vamos pegar mais. Eu mesmo, cara, eu mesmo Jundiaí. O Vando pegou um Jundiaí. 30 quilos. Aí, ó. Sem o peso. Pequenininho, ó. Isso vai voltar pra vida, gurizada. Mas vamos pegar mais. Pega mais, Olha lá, hoje pegou um lambari agora também. Hoje pegou um lambari ali Opa! Oi, também. pessoal, rendeu? Pegar mais. Pessoal. Tá meio fora de foco, meio ruim aí, mas acho que dá pra ver. Esse é um dos motivos pelo que a gente não tá pegando peixe. Alguns vídeos atrás nós fomos criticados aí por estar pegando alguns jundiazinhos pequenos e levando para fazer um frito. Mas isso aí, ó, agora tá dando pra ver bem, ó, cara. Eu até tentei ligar pra Patran, que monitora aqui, mas não consegui. Cara, isso aí, olha, é. Eu fico sem palavras, sinceramente. Eu fico sem palavras, eu só tenho a tristeza, né? Porque é um dos poucos lugares, poucos pontos de pesca aqui da região. E olha só, cara, 3 redes atravessadas. É um crime sem tamanho. E ninguém faz nada. Eu acho que tá mais do que na hora de parar com isso, pessoal. Tá mais do que na hora de alguém tomar atitude. A gente fica de mãos atadas muitas vezes, né? Porque dependemos da fiscalização e a fiscalização é inexistente nesses lugares. Então isso aí nos entristece muito. E aí nós, na nossa simplicidade, no nosso jeito simples de pescar, aqui com caniço, com um molinetinho, pegando aí meia dúzia de peixe para fritar, temos que se deparar com situação como essa. Realmente é, nós ficamos muito incapazes diante disso aí. Entristece, entristece, né, pessoal? Mas vamos seguir adiante aí. Vamos ver se peguemos alguma coisa, apesar desse crime aí acontecendo ao nosso lado. Aí, pessoal, parece que o Vando pegou mais um. Vamos ver se é verdade. É, opa! Taraíra! É uma trairinha! Gurizada, uma trairinha na minhoca, olha aí. Cara, que beleza! Esse realmente agora dá para dizer que esse é o ponto das traíras, gurizada. Olha nós! Porque o Pedro já pegou umas 7, 8 traíras aqui nesse lugar. Tem vídeo aí quem quiser ver. E olha aí, hoje com a água suja na minhoca. Ó, vou até chegar pertinho aí, ó. Na minhoca saiu a trairinha aí, ó.
Quem sabe depois, pena que tem pouca isca aí, né? Tem dois, três lambarizinhos só, mas vamos ver se sai mais aí, gurizada. Pega mais. É nóis. Mesmo tamanho da outra. Aí, gurizada, o Vando pegou mais uma trairinha aqui, ó. Mesmo tamanho da outra, ó. Essa ele pegou no lambari, olha aí. Tô ajeitando as coisas pra fazer uma janta aqui. Umas lâmpadas meio improvisadas aí no meio do mato. Mas vamos pegar mais. Opa, essa é um pouquinho maior pelo jeito, ó. Mas aí, ó. Aí, ô, traíra bonita, gurizada. Ei, pensa no homem faceiro, vegano traíra. Olha aí, gurizada, ó. Bichinho bonito agora, hein. E vamos pegar mais. Você mete com o homem da traíra. Ô, Pedrinho, ó. Pisada, vamos, iniciar o nossa janta hoje. Vou ligar o fogo aqui para começar. Aí, ó, não funcionou. Vou pegar outra aqui, gurizada. Lá, vamos ligar acender o fogo aqui, né? Ligar não, né? Que não é gás. Tá, mas tem o que não funciona isso aí? Eu não sei o que não tá funcionando o fósforo aqui, gurizada. Vou tentar mais um pra ver aqui se vai. Mas tu testou antes? Nada, eu testei tudo os fósforos antes de sair de casa. Funcionaram todos. Aí chega na beira do rio, não pega nenhum. Não? É bem a cara dele. Não sei o que tem. Testou os fósforos antes. Tem que dar um prêmio. Pegar mais, gurizada. Aí, pessoal, agora sem brincadeira, ó, vamos fazer a nossa janta aí, tudo meio improvisado, mas hoje nós saímos para isso aí mesmo, ó. As lâmpadas no meio das capoeiras, hoje está cortando a cebolinha, tomate para botar com o bife, vamos comer um bife com pão hoje. Aí o Vando faceiro pegou, pegou três traíras, hein, se não acaba faceiro, que nem disse o Pedrinho, hein. Mas conta a história dos bifes agora. É, ó. Aí agora é o seguinte, gurizada, vamos contar a história dos bifes, né? Mas assim, ó, toda pescaria tem uma gauchada. Gauchada, para quem não é aqui do sul, eu vou explicar o que que é. É uma confusão, vamos dizer assim, né? E a nossa gauchada de hoje foi o seguinte, nós compremos a carne, compremos tomate, compremos a cebola, peguemos tudo que precisava para fazer a nossa janta. Cheguemos na beira do rio, cadê o azeite para fritar os bifes? Não tem azeite. Aí tem um mercado aqui próximo. Aí eu ia hoje, fomos buscar o azeite. Beleza, voltemos aqui, pesquemos. Pedrinho, o Vando pegou as traíras ali e tal. Hoje também pegou uma traíra, depois eu vou mostrar. Aí chegou a certa altura, bagulizada. Mas nós vamos fazer os bifes com que tempero? Faltou sal, gurizada. É. Aí se atraquemos aqui no escuro, eu e o Vando, o pessoal que tava pescando aqui do lado. Chegamos lá, piazada, não tinha sal. E aí, complica, né, Vando? Complica. Como muito. Que faz, cara? O cara já demora um tempão para comer uma carne de gado por causa do preço, né? Aí sem sal, aí não dá, né? Aí tinha um rapaz lá que disse, eu moro aqui do lado, eu vou lá pegar um sal para vocês. Aí eu fui junto com ele na casa dele ali e ele arrumou um sal para nós. Então eu vou mandar um abraço especial aí pro nosso amigo Laerte, aqui da cidade de Vale Real, que arrumou o sal para nós aí. O Laerte e os companheiros dele que estavam pescando aqui no Rio Caí, ó, aquele abraço. Muito obrigado pela força, senão nós ia ficar sem janta hoje, gurizada. Pessoal, quiser marcar a pescaria, vai ser muito bem-vindo aí no canal Mandos da Pescaria. Pessoal, vamos fazer a nossa janta, ó. Botei um bifinho com cebola. Daqui a pouco vamos largar um tomatinho aí também. E vamos ver o que que sai. O peixe tá saindo, um pouquinho, mas tá saindo. Daqui a pouco eu mostro a saídinha que a hoje pegou aí. Vamos pegar mais, gurizada. Sai acompanhando. Aí, ó, gurizada, ó. Bateu. Pode jogar no chão aí, Jair. Bateu uma bichinha ali, a gente não conseguiu gravar, daí agora tiremos ela e tá pega a bicha monstra, ó. Eita lá, Jair pegou aí? Não. Não?
Escapou um ali, daí nós estamos só eu e o Jair aqui. A gurizada foi dar uma banda ali e não conseguimos gravar, mas ó. Tá aí, ó, a bichinha. Lindo bicho. Pegar mais. E aí, pessoal? Pena que no YouTube não dá pra sentir o cheiro aí, não. Mas pensa um cheirinho. Coisa boa. Tamo aí na beira do rio, ó. Eu vou tentar mostrar um pouquinho aqui, ó. Pra você não dizer que não é, ó. Tá aí no mato as lâmpadas, ó. As traias de pesca aí, ó. Ajeitado, cervejinha, que essa não pode faltar. E aqui, ó. A varinha do Vando e aqui o rio, ó, gurizada. E o Vando... caiu dentro gurizada, eu não consegui gravar, mas pensa um tombo bonito. Coisa linda de você ver o tombinho. O garrão foi parar lá no sovaco. Os dois pés dentro da água, coisa bonita. Isso aí, gurizada, faz parte da pescaria. E vamos seguir aí, vamos ver se sai um peixinho. Agora mas parou. Mas não perdi a vara. A vara ia embora com não, tudo. E não derrubou a cerveja. Isso é o mais importante. Aí é que tá. Peixinho parou de bater, mas nós estamos aí. Vai acompanhando, gurizada. Vamos ver se sai mais alguma coisinha. Aí, pessoal. Saímos lá do Rio Caí. Viemos aqui para Arroio Pinhal. Saiu um jundiazinho pequenininho aí na linha, ó. A água não tá suja como a gente esperava que tivesse. Mas saiu um jundiazinho aí, ó. Vamos ver se o Jair e o Vando ali também pegaram. E vamos insistir, ver se sai mais alguma coisa aqui na noturna. Segue acompanhando, vai sair mais um peixinho aí, gurizada. Vamos pegar mais. Mais um na linha, gurizada. Um diazinho pequeno de novo, mas saiu mais um aí. Hoje nós estamos com minhoca, talvez com fígado fosse a melhor opção. Mas na minhoquinha, saiu mais um. A hoje está acompanhando aí de cinegrafista hoje, ó, no meio do mato no escuro. Pegar mais, gurizada. Segue acompanhando. É. Eu vou gravar porque não vou nem comentar. Aí, ó, olha o tamanho do bruto que o Jair pegou. É isso, livre. Quase arrancou a vara da mão dele. Tem que pegar mais. Sai, gurizada, vamos pegar mais. Já hoje pegou um também aqui, ó, na night. Pega mesmo. Na night do Arroio Pinhal. É, tá saindo só os miudinhos hoje, ó. Bem pequenininho, gurizada. Ah, vamos pegar mais, é peixe na linha aí. Segue acompanhando. Pessoal, vou acompanhar a nossa pesca noturna para deixar um abraço. Abraço ao amigo Jefferson aí do grupo do WhatsApp. Pescadores do YouTube. A todos os amigos, na verdade, do grupo Pescadores do YouTube. Aos nossos amigos Gevânia Marcos, também do YouTube. Ao amigo Adarley Ribeiro. Ao amigo Odilei e a toda a família dele. O amigo Odilei, que é daí do canal Pescador Aventureiro RS. Ao amigo Gauchinho e a todos os companheiros que acompanham o Gauchinho também. A todos os nossos inscritos, hoje nós estamos na pesca noturna, o rio está um pouquinho alto, está o Jair e a hoje aqui do meu lado, o Vando um pouco mais abaixo. Saiu uma meia dúzia de peixinho aí, mas a intenção era realmente mostrar um pouquinho aí dessa nossa pescaria e aventura e passatempo e tudo mais aí nesse sábado à noite. Hoje é um sábado de março. Sábado após chuvas aqui no Rio Grande do Sul, ainda não o suficiente para amenizar a seca, mas estamos aí. E vamos ver se peguei mais alguma coisa no noturno, senão daqui a pouco eu encerro o vídeo para vocês. Vai acompanhando aí.